As melhores notícias de um jeito único você só vê aqui, na TV Grapiúna. Olha os ratos em cima da Coca-Cola. Não tá nem aí. Olha o rato no atacadão, em cima da Coca-Cola. E ele gosta de Coca-Cola, o pessoal fica... Ele gosta de Coca-Cola lá, ele gosta de Coca-Cola. Pensa como é que é esse mercado nojento, todo mundo acha que... É tudo pintinho, né? TV Grapiúna.